Na hora de adubar sua horta, escolha o melhor adubo para você adubar sua horta. Agora eu vou mostrar para vocês qual é o adubo, o melhor adubo para qualquer planta, para qualquer horta que você tiver. Porque quando eu mostro o adubo ou o esterco, é porque já foi aprovado na minha horta, entendeu? É assim que eu faço. Então vamos pro vídeo que eu vou mostrar para vocês tudo direitinho, mostrar o adubo, como que você vai adubar. Aqui, ó, para uma terra que eu tenho aqui, ó, jamais um pé de quiabo ficaria desse tamanho aqui e carregado desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Ó. Isso aqui já foi tirado quilo de quiabo daqui, ó. Ó. Tá vendo? Ó o porte do pé de quiabo. Agora vamos, que eu vou mostrar para vocês o adubo. E vou mostrar para vocês como que vai ser certinho para diversos tamanhos de plantação. Os tamanhos, as medidas certinhas, vou mostrar para vocês. Vou mostrar, começar a adubar. Agora vocês vão ver aqui, ó, esses pezinhos de quiabo aqui, ó. Olha o tamanho deles, ó. Ó, tá vendo? Tamanho. O que que eu vou fazer aqui, ó? Esse adubo é o NPK. O 10, 10, 10. Observe, porque para você chegar lá na, ele é vendido em floricultura, casa de agrocampo, essas coisas. Ele é mais branco. Tá vendo assim, ó? Os outros 10, 10, outras medidas, outras qualidades, eles são escuro. E esse 10, 10, 10, eles são branquinho. Tá vendo, ó? É igual eu falei. Quando eu indico um produto para vocês, é porque já tá comprovado, já tá aprovado por mim na minha horta. Tem que passar por ela primeiro, eu ver o resultado. Eu vou mostrar para vocês como que é usado e vou mostrar para vocês ali onde que eu usei, para você ver a situação de como que tá. Eu já vou derramar eles aqui. Eu vou pôr ele todo nesse, para não ficar enrolando muito aqui, ó. Ó, presta atenção, viu? Presta atenção como você vai usar. Porque quem nunca usou, para quem não sabe, se você usar um pouquinho a mais desse adubo, se você usar da forma errada, você perde sua planta. Eu já perdi planta já quando eu não entendia. Já perdi. A distância que tá, ó, tá a distância de um, de 45 centímetros de uma planta para outra. Eu vou fazer isso aqui, ó, no meio, ó. Ó, no meio, tá vendo um buraquinho? Ó a tampinha. Eu uso uma tampinha dessa, ó. Ó. Tá vendo? No começo, para essas plantas que tá pequena, tá vendo? E para essa distância, eu vou usar uma tampinha dessa aqui, ó. Ó. Gente, ó. Você pode ter certeza que isso aqui é suficiente. Pode ter certeza. É suficiente. Depende da distância, o que que você faz? Da distância das plantas da sua, você começa de um lado, joga mais para perto de um. Pode ser também, ó, tampinha, jogou, cobriu. Gente, vou falar para vocês. Eu vou falar para vocês. Ó, tampinha, tá vendo, ó? Cheinha, ó. Jogou, fechou. Gente, vale a pena. Esse adubo aqui, ó, vale muito a pena, porque ele é completo. Ele é completo. Completo. Esse adubo aqui, ó, recomendo muito. Aí, pode esperar que sua planta, ela vai
engrossar, ela vai carregar, ela vai produzir, dar muito fruto, você entendeu? Recomendo a vocês usar. Do que, tipo assim, por quê? Porque tem gente que não consegue comprar o esterco. Ó, vocês veem aqui, ó, minha terra aqui, ó. Ó, terra fraca, ó. É terra fraca, lavada, sabe, gente? Aí, eu não tenho como comprar o esterco. Não tem como comprar o esterco. Eu planto. Tá desse tamanho aqui, ó. Você pode usar menor. A planta mais pequena, mas você usa menos. Você usa menos adubo. Pelo amor de Deus. Não vai achar que vai pôr muito adubo. E você vai ter sucesso na plantação, que é engano seu, viu? Você vai perder sua plantinha. Olha, ó o porte do pé de quiabo, gente, ó. Ó. Tá vendo aqui, ó? Ó. Tá vendo? É em terra, não é terra forte. Aqui não é terra forte, gente. Você entendeu? É o adubo. Esse adubo é super bom. Recomendo a vocês, ó. Tá vendo? Tá vendo? Venha ver aqui, ó. Agora vamos ver nos outros pés maior. Nos outros pés maior, eu vou ensinar para vocês como que é usado nos pezinhos que eles estão maior. Não tem importância. Você não comprou o adubo? Você vai ver esse vídeo? Você vai lá correndo comprar o adubo. Não tem importância de... Tá vendo? Aqui tudo foi usado, ó. Ó o porte dos pés de berinjela. Tá vendo, gente? Aqui tudo foi usado. Aqui eu já usei, na verdade, duas vezes. Eu usei ele seco, o adubo seco. E usei ele diluído na água também. Você pode diluir na água, colocar um pouquinho na raiz. Ele atinge mais rápido. Mas isso é mais perigoso para você. Você corre mais risco de matar sua planta. Você entendeu? Se você usar com água. Porque ele vai direto. Ele já vai dar um choque térmico na raiz da sua planta. Ó. Tá vendo aqui? Já foi usado ó, uma vez. Ó. Observe. Como que fica? Quando ele recebe o nutriente do adubo, ó, observa aqui, gente, ó. Tá vendo? Agora vamos mostrar nos pezinhos maior. Eu vou mostrar nos pezinhos maior ali como que eu uso a medida certa e a distância. Bora. Esses pés de quiabo, eles já estão já com 1 metro de altura. 1 metro de altura. Aí você pergunta, é tarde? Já é tarde, eles já cresceram. Precisa adubar? Sim, precisa. Precisa que eu já adubei pé de quiabo, já grande. E ele recebe imediatamente a primeira chuva. Nem precisa chover que ele já fica úmido a terra. E ele já desce para a raiz. Aqui, ó. Por exemplo, vocês vão ver aqui, ó. Eu consigo medir no palmo, ó. 20, 40, 44, 45 centímetros de distância. O que que eu faço? Ó. Tá vendo aqui? Presta atenção. Você mede aqui 15 centímetros. 15 centímetros é mais ou menos isso aqui, ó. Ó. Assim, ó. Faz um chifrinho assim, ó. 15 centímetros, você calcula, ó, 15, aí depois você, a primeira vez você mede, ó, você fez, ó, uma tampinha bem cheinha, ó, olha gente, ó, meu Deus do céu, isso daqui, você vai fazendo de sequência, você faz a mesma coisa, você pega aqui, tampinha, coloca, cobriu, e... Olha, eu garanto para vocês que você vai ter um bom resultado na sua plantação. Vai carregar, vai dar muito fruto. Você entendeu? É um adubo que eu venho usando sempre, sempre. Você entendeu? E tô maravilhado com esse produto aqui. O adubo é encontrado na Floricultura, é NPK, NPK 10, 10, 10.
tudo aqui foi usado, ó. Essa parte aqui, ó. Por que que eu mostro pra vocês? Porque é terra fraca. Terra fraca. Se eu não usar o adubo, o que que acontece? É, eu até chego a desistir de plantar. Por quê? Não vai dar. Não vai dar fruto. Aí você chega aqui, ó. Você vê uma belezura dessa aqui, ó. Você entendeu qual que é a jogada? Você chega aqui, ó. Vê uma belezura dessa. É o que vai acontecer na horta de vocês. Vocês me entenderam? Deixa um seu gostei, seu joinha aí, ó. Se vocês estão entendendo bem a explicação que eu tô dando para vocês. Para vocês usar o adubo certo. Que eu quero que vocês tenham um bom resultado. Tem condições de uma grossura de um pé de quiabo desse aqui, ó. Graças ao adubo certo. Vocês entenderam? E fica com Deus e até a próxima. E o adubo, ele é barato. Um saquinho daquele custou apenas R$12. Não se esquece de deixar seu gostei, seu joinha e um comentário aí. Fui, até a próxima.